O relatório final da comissão especial que investiga possíveis irregularidades em contrato firmado entre a Prefeitura de Santa Maria e a empresa Mack Máquinas foi lido pela relatora da matéria, vereadora Deily Silva, durante a sessão plenária ordinária do dia 21 de novembro. O documento já havia sido apresentado aos demais integrantes da comissão, vereadores Daniel Diniz e Juliano Soares, em reunião ordinária realizada anteriormente, e aprovado pela comissão, depois de algumas alterações. O relatório final tem 9 páginas. No documento constam relatos breves de reuniões, oitivas e diligências externas realizadas. A comissão também analisou vários documentos relacionados ao contrato, objeto da investigação. Basicamente são 3 irregularidades. A licitação, ela não atendeu aos interesses da Secretaria de Infraestrutura e nem a Secretaria do Desenvolvimento Rural. Depois, esse contrato foi novamente aditado e novamente com este problema, não atendendo às necessidades da secretaria, das secretarias. O segundo ponto que nós constatamos é que não existe uma fiscalização efetiva por parte desses contratos. E o terceiro ponto é que não existe, diríamos assim, uma pasta específica de cada veículo, a fim de que pudéssemos avaliar quantas vezes esse veículo foi consertado, quais os principais problemas que ele apresentou, a fim de que se avaliasse o que realmente está acontecendo com cada veículo. Depois da comissão dar conhecimento do relatório ao plenário, o documento vai ser encaminhado à Prefeitura Municipal de Santa Maria, ao Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul e ao Ministério Público Estadual, para que sejam tomadas as devidas providências.